Feminíssimas, estamos aqui na Corper para te contar uma novidade que está chegando aí que tu vai amar. Um protocolo pensado com exclusividade para tratamento de gordura corporal. O que é esse tratamento? Chama-se Lipo Detox Plus. É quase uma lipoaspiração sem corte. O que engloba esse tratamento? Já vou te contar. Esse tratamento engloba desde a massagem dreno relaxante modeladora, aplicação de produtos injetáveis para te ajudar no controle de peso, ansiedade e compulsões alimentares e uma desintoxicação iônica e fumando a térmica reguladora que vai te ajudar a quebrar de vez esse ciclo de gordura que te faz ficar infeliz com o teu corpo. Te proponho vir aqui e conhecer, fazer uma avaliação, onde você vai fazer uma bioimpedância, descobrir suas necessidades e a gente vai montar um pacote maravilhoso voltado para as suas necessidades, porque cada cliente é um cliente e a Corper entende isso muito bem. Então, meninas, eu convido vocês a agendar uma avaliação gratuita com nossos profissionais habilitados, entender melhor esse tratamento e sempre lembrando que nós já temos o melhor preço de Porto Alegre e para as nossas divas que vão montar pacote, nós temos um preço melhor ainda. Porque não é de preço que a gente fala, é de valor. O valor que a gente dá para você e que você nos dá de volta. Aguardo vocês aqui na Corper.